Vanderlei de Oliveira. Mano, você tá doido? Olha só, família. Tá maluco? Suspensão braba, mano. E os caminhões lá atrás querendo atravessar também, olha. Você tá doido? Valeu, Nair Sampaio. Valeu, Carlos PSC. Valeu, Gamarra Ramos. Valeu, Nelsinho. Essa ponte aí tá caindo, meu pato. Essa ponte tá caindo, chama. Valeu, Nair. Valeu, Carlos. Valeu, Gamarra. Olha só, família. Olha ali, mano. Tamanho daquele buraco ali no meio da ponte, família. Nossa, mano. Será, família? Será que não vai conseguir atravessar de boa? Valeu, Bruno Henrique. Valeu, Sidney Prates. Como é que você tá, Sidney? Suave. Devagarinho, devagarinho, devagarinho. Oh, o caminhão chega a abrir a boca pra comer, mano. Parece que ele tá com fome. Valeu, Raia Saldanha. Valeu, Nair Sampaio. Valeu, Damião. Bora, bora. Como é que você tá, Damião? Suave? Matheus Felipe deixou. Valeu, Matheus Felipe. Como é que você tá, Matheusão? Suave? Bora, bora, Matheusão. Bora, bora. Valeu, Nair Sampaio. Valeu, Nair. Valeu, Carlos. Valeu, Gamarra. Bora, bora, Damião. Bora, bora. Família, compartilhou, ganhou buzinada. Beleza, família? Tô precisando de vocês, família. Então dá aquela compartilhada, família. Valeu, Rose Santos. Valeu, Nair Sampaio. Wilton Ferreira Silva deixou um like. Valeu, Wilton. Como é que você tá, Wilton? Suave? Bora, bora, Wilton. Thalissa Wellington deixou um like. Ô, Claudinei, obrigado pelo compartilhamento, Claudinei. Tô buzinado, irmão. Bora, bora. Clicar no joinha, família. Clicar no joinha no coração. Bora que bora, Carlos, família. PSC deixou um like. Valeu, Carlos Gomes, Daniel Jesus, Claudinei. Simbora. Nelsinho da Lages deixou um like. Pedro Icaro deixou valeu, um Pedro. Like. Valeu, Pedro. E aí, Luizão. Só de boa, Luizão. Valeu, VM Panelas. Como é que você tá vendo, Panela? Só de boa? Gamarra Ramos deixou. Valeu, Gamarra. Bora, bora. Valeu, Luizão. Ó, Luizão aí. E aí, Nelson Darlais. Mapa Rotas Brasil, mano. Valeu, Viviane. Valeu, Luiz Maxwell. Como é que tá, Maxwell? Lá. Simbora. Valeu, VW. Valeu, Maxwell. Valeu, Chama. Ó, meu mozão aí. Obrigado pelo compartilhamento, mozão. Tô buzinado, minha princesa. Valeu, Damião. Bora, bora. Nossa, família! Wagner Costa deixou um like. Chama! Que mapa é esse, patrão? Simbora! E aí, Luizão? Bora, bora! Simbora, simbora! Claudinei de Jesus Godoy compartilhou daquele jeito. Valeu, Luizão! Ô, Luizão, obrigado pelo compartilhamento, Luizão. Tô buzinado, irmãozinho. Valeu, Luiz Mendes. Bora, bora! Olha o Nelson das Lives, como é que tá, Nelson? Simbora, Nelson, simbora. Claudinei de Jesus Godoy deixou um like. Valeu, Claudinei de Jesus, como é que tá, Claudinei? Simbora, vamos que vamos. Mano. Antônio Carlos. Tá pesado, meu patrão. Valeu, Antônio Carlos, como é que você tá, José? E aí, Luan Mendes. Família, bora fortalecer aí na humildade, beleza? Quem for chegando aí já vai compartilhando, clicando no joinha. Bora, deixou um like. Aqui o filho do Bill, ali a mulher do Bill. E aqui o Bill, bora Bill! Bora Bill! WM Panelas deixou um like. Simbora WM! Nossa, quase que arrasta ali, hein, família? Maxwell, quase que arrasta ali, hein? A sapava. Chama! Valeu, Matheus Cavazola, valeu, Mikhail Kalashnikov, bora, bora! Meu mozão, bora, bora, Alves mozão! Compartilhou daquele jeito. Simbora! Valeu, Julinho da Roça. Bora, bora. Valeu, Mikhail. É, fazer as curvas abertas. Viviane Luiz compartilhou daquele valeu, jeito. Valeu, Wilson. Valeu, Matheus. Simbora, bora, bora, meu patrão. Simbora, Edilson Lima. Valeu, Cleonice. Cleonice Pereira, Wilson Teixeira. Bora, bora, Wilson. Como é que você tá, irmão? Vamos que vamos. Luan Mendes deixou. Valeu, Wagner Machado. Valeu, Luan Mendes. Como é que você tá, Luan Mendes? Valeu, Wagner Machado. Valeu, Jefferson Silva. Simbora, Bill. Valeu, Mikhail Kalashnikov. Como é que tá o ronco do caminhão aí, família? Tá top o ronco do caminhão, família? Carlos PSC
Garrou, papai, garrou. Wilson Teixeira Silva deixou o like. Nossa, família. Matheus Cavazolá deixou o like. Valeu, Matheus Cavazola. Bora, bora, Matheusão. Oxe, garrou, família, garrou. E aí, Jonathan? E aí, Vitor Hugo? Obrigado pelo compartilhamento, Vitão. Tô buzinado, irmão. Brabo. Bora, bora, Vitor Hugo. É o brabo que já chegou daquele modelo, mano. Simbora, simbora. Valeu, Vitão. Vamos que vamos, Vitão. Nossa, família, carregado 30 metros, só que nós tá vazio. Imagina pra nós voltar carregado, família. Pra voltar carregado vai ser aquele problema, mano. Valeu, Maxwell Volkswagen. Valeu, Wilson Almeida. Obrigado pelo compartilhamento, Wilson. Tão buzinado, irmão. Ô, Ricardo. Obrigado pelo compartilhamento, Ricardão. Tão buzinado, irmão. Ô, Maxwell. Obrigado pelo compartilhamento. Tão buzinado, irmão. Valeu, Lucas Santos. Como é que você tá, Lucas? Valeu, Luiz Paulo. Bora, bora, Luiz. Simbora. Eu, Wilson José Almeida, chama. Obrigado pelo compartilhamento, Wilson. Tamo buzinado, irmão. Bora, bora. Valeu, Thiago Barreto. Como é que você e tá, Thiago? Vamos embora, simbora. Ribeiro Araújo compartilhou daquele jeito. Thiagão Barreto, chama. Valeu, Neide. Valeu, Matheus Vale. Bora fortalecer, família. Bora fortalecer. Max Pereira deixou um like. Valeu, Max Pereira. Como é que você tá, Max? Simbora, Max Pereira. Valeu, Matheus Vale. Valeu, Neide. Valeu, Felipe Franca. Família, quem estiver chegando na live agora, já clica no Oscar joinha, clica no coração. Compartilhou daqui um monte jeito. De vez, família. Clica muito, que é pra ter mais chance de ganhar estrelinhas grátis. Henrique compartilha Lacerda, essa live. Bora que bora, família. Valeu, Henrique Lacerda, Felipe Franca e Joelson Oliveira. Como é que você tá, Joelson? De boa? Simbora, Joelson. Valeu, Breno. Breno Roque. Valeu, Alcivan Gelson. Bora, Alcivan. Valeu, Willima Assunção. Como é que você tá, Willima Assunção? Bora, bora. Valeu, João Valente. Simbora, João Valente. Simbora. Vamos que vamos. Chama, Jonathan. Matheus Cavazola. Bora, bora. Valeu, Marcelo Aparecido. Como é que você tá, Marcelão? Suave. Vamos que vamos, Marcelão. Estamos subindo as montanhas para carregar de madeira lá em cima, família. Vamos descer. Vamos descer carregado, meu patrão, de madeira. Wilson chama, José Almeida compartilhou daquele jeito. O suco do pica-pau. Chama. Ricardo Silva compartilhou daquele jeito. Valeu, Ricardo Silva. Como é que está, Ricardo? Valeu, Luiz Fernando Cantes. Valeu, Jefferson X Larissa. Bora, bora, Jefferson. Valeu, Jonathan. Valeu, Matheus Cavazola. Bora, bora, Matheusão. Como é que você tá, meu patrão forte? Valeu, Luiz Fernando Cantes. Valeu, Luísa. Hatmerich. Maxwell Volkwes compartilhou daquele jeito. De fora, chama. Lucas Santos deixou um like. Valeu, Lucas Santos. Tá vendo, tá vendo? Thiago Barreto deixou um like. Chama. Uhul. Marcelo Aparecido, como é que está, Marcelão? Simbora. Luiz Paulo deixou um like. Chama. Alt F4 dá mesmo, Alt F4 dá. Matheus Vale deixou. Valeu, Matheus Valles. Valeu, Tanis. A temperatura do caminhão começa a baixar, depois que você aperta isso. Ô, se apertar isso aí, a temperatura vai pro zero, filho. Roneide Oleias deixou um like. Simbora, simbora. Joelson, vamos carregar, família. Deixou um like. Valeu, Joelson. Nossa, esse aí fica massa. Valeu, Marcelo! Como é que você tá, Marcelão Aparecido? Fala comigo! Valeu, Tanites Patrício! Como é que está, Tanites? Tchau! Valeu, Marcelão! Obrigado pelo compartilhamento, Marcelão! Tô buzinado nada! Eu caí uma vez nesse Dual F4, sabia? Antigamente? E foi na de GTA, pô! Tá ligado? Alcivan Gurgel deixou um like.
Breno Rock deixou o like. Valeu, Breno Rock, como é que você tá, Brenão? Suave? Bora, bora, Breno Rock, bora, bora. Simbora, Márcio Cardoso, valeu, Rosalino. Simbora, Rosalino, simbora. Vamos ter que manobrar bem ali, família, ó. Marcelo Aparecido compartilhou daquele jeito. Valeu, Marcelo Aparecido, como é que você tá, Marcelão? Suave? Tem que jogar o reboque lá pro outro lado, família. Que onda, mano. Valeu, Aylon. Bora, bora, Maxwell. Rapaz, chama. CD Marantuni seguiu a página, obrigado. Matheus da Conceição deixou o... Valeu, Matheus da Conceição. Como é que você tá, Matheusão? Suave? Bora, bora, Matheusão. Valeu, Adeudo Francisco. Obrigado pelo compartilhamento, Adeudo. Como é que você tá, meu irmão? Suave? Deixou um like. Valeu, Márcio Cardoso, como é que você tá, Márcio? Suave? Bora, bora, Márcio Cardoso, bora, bora. Rosalino Ferreira deixou um like. Simbora, família, simbora. Vamos ter que manobrar ali, mano. É, papai Maxwell. Matheus Santos deixou um like. É o do o Maxwell. Sirleia Campos deixou um like. Ailon Araújo deixou um like. Simbora, Maxwell, simbora. Valeu, Adeildo. Como é que você tá, Adeildo? Suave? Joelson Camargo deixou um like. Damião Santos deixou um like. Valeu, Damião Santos. Como é que você tá, Damião? Suave? Bora, bora, Damião. Bora, bora. Felipe Firmino deixou um like. Valeu, Felipe Firmino. Só de boa, Filipão. Como é que você tá, meu patrão? Jogar aqui, vamos ajeitar, família. Vamos ajeitar esse reboque. Temos que colocar ele de dentro, família. Temos que colocar ele de dentro. Adeildo Francisco compartilhou daquele jeito. Simbora, Adeildo. Simbora. Como é que você tá, meu patrão? Deixou um like. Pedro Dias Magalhães deixou um like. Valeu, Pedro Dias Magalhães. Como é que você tá, Pedrão? Suave? ADR Gamer deixou um like. Valeu, ADR Gamer. Família, eu não tô vendo quem tá compartilhando agora, eu dou uma olhada, beleza, família? Valeu, Sebastião, obrigado pelo compartilhamento, tamo gostando, Sebastião. Só clicar no joinha no coração, família, vai dar bom, mano, vai dar bom, bora, bora. Valeu, Kelvin. Alex Silva deixou um like. Valeu, Alex Silva. Como é que você tá, Alex? Suave? Simbora, meu patrão. Carregado. Valeu, Vanessa. Valeu, Marcos. Valeu, José. Valeu, Júlio. Valeu, José Vieira. Valeu, Edson Furtado. Alex Casel. Rafael Souza deixou um like. Simbora, Rafael Souza, simbora. Como é que você tá, meu patrãozinho? Kelvin Biza compartilhou daquele jeito. Valeu, Kelvin Biza. Como é que você tá, Kelvin? Suave? Aninha Silva compartilhou daquele jeito. Valeu, Aninha Silva. Como é que você tá, Aninha? Aninha Silva deixou um like. Valeu, Elias. Valeu, Gonçalo Batista. Simbora, meu patrão. Bora, bora. Dale, dale.
Júnior Ferreira deixou o like. Ficou estranho, hein, velho? Esse reboco com essas duas madeirinhas tu meia, velho. Não ficou, velho? Paulo Henrique. Ficou estranho, velho. Nunca faz tempo que eu não vejo um dois eixos assim, ó, pequenininho. Chama! Valeu, Moisés! Valeu, Cleube! Valeu, Mário! Faz tempo que eu não jogo dois eixos. Valeu, João! Obrigado, hein? Seja bem-vindo à família. Tamo junto, João. Valeu, Alex Silva. Obrigado pelo compartilhamento, Alex. Tamo junto. Era usar aquela câmera gata. Me chama. Valeu, João Carlos. Valeu, Edson Furtado. Valeu, Gonçalo. Valeu, Cleube. Mano! Ou essa ladeira que a gente vai descer agora, família. Ou essa ladeira, meu controle. Família, que ladeira é essa, família? Que ladeira é essa, família? Vamos descer, mano. Vou descer. Mano, agora já era, meu patrão. Rodrigo, agora vai-se embora. Acelerar, família. Vou acelerar. Olha essa ladeira, mano. Nossa. Goncalo Batista. Nossa, família. Você tá doido, meu patrão? Nossa. Nossa. Eita, velho. Também foi, hein? Gomes Henrique deixou o like. Valeu, Gomes Henrique. É assim, parou. Eita, quanta série, hein? Vem, nem viu de onde acertaram ele. Valeu, Alec, filho. Valeu, Aninha. Tem que soltar, família. Agarrou ali. Valeu, Mário José. Como é que está, Mário? Só de boa. Sim, bora. Valeu, Genesi. Nossa, Alex valeu, Silva, William, Luciano Castelo. É valeu, Alex Silva. João valeu, Carlos William, Ferreira, Nelsinho, Alec, Silva, Marcelo, Leonardo. Valeu, João Carlos. Valeu, William, Patrícia. Bora, Alec. Valeu, Aninha. E aí, Patrícia? Nossa, mano, esse borvão tem pressão, meu patrão. Tá aguentando mesmo, chama. Valeu, William, valeu, Luciano. Luciano Castelli, deixou. Como é que você tá, Luciano Castelli? Só de boa, Luciano. Fala comigo, meu irmãozão. Simbora, Luciano Castelli, simbora. É só clicar no joinha, Luciano, bora que bora. Família, clica muito no joinha, clica muito no coração, família. Bora, valeu, Nelsinho. Valeu, William Patrícia. Mano, tá com pressão, mano. Tem pressão. Esse borbão tem pressão e tá aguentando, hein. Tá aguentando subir essas montanhas aqui, mano. Valeu, Edson, valeu, William, valeu, Luciano, Nelsinho, Alec Filho, Marcelo Silva, valeu, Paulo Leles, como é que está, Paulo? Valeu, Edson, valeu, William, valeu, Luciano, Paulo Leles é o brabo, simbora, vamos que vamos. Rapaz, nós desceu ali na pressão, mano, valeu, Daniel, valeu, Edson, valeu, William, valeu, Paulo Leles. Bora. E aí, Gonçalo Gabriel Batista, Siqueira, São Paracaju, Sergipe. Valeu, Gabriel Siqueira, como é que está, Gabriel? Valeu, Gabriel Coutinho. Oxe, dois Gabrielzão. O Gabriel tá dominando a live aí hoje, é? Simbora. Valeu, Paulo Leles. Bora, Paulo Leles. Calma. Você tá bom? Oi. Falou comigo? Que o ronco aqui tá estrondoso, chama. Valeu, Paulo Leles. Valeu, Edson. Valeu, William. Valeu, Luciano. Valeu, Nelsinho. Valeu, Alec Filho. Valeu, Marcelo Silva Santos. Mano, que calor, família. Como é que tá o clima na cidade de vocês aí? Tá calor também, família? Fala com a gente. Aqui tá calor, família. Valeu, Paulo Leles. Valeu, Edson Jardim. Valeu, Gilmar Marques. Valeu, Bruno Araújo. Rafael Lima Lima deixou o like. Valeu, Rafael Lima Lima. Bora, Rafael. Valeu, Bruno Araújo. Valeu, Gilmar Marques. Gilmar Marques deixou o like. Valeu, Bárbara Bar, Bruno Araújo. Simbora. Vamos que vamos. O Bruno Araújo fortalecendo na humildade. Valeu, Maria Cícera.
Bárbara Bá deixou um like. Valeu, Bárbara Bá. Como é que você tá, Bárbara? Valeu, Maria. Valeu, Bruno Alves. Valeu, Bruno Araújo, família. Mano. Maria Cícera Souza deixou um like. Maria Cícera Souza. Mano. Quanto mais clicar no joinha, mais chance tem de ganhar estrelinhas grátis, família. Digita exclamação 75 e aí você vai ter mais chance de ganhar estrelinhas grátis, família. E clica na caixinha de presente e vê se vocês não ganhou estrelinhas grátis, beleza, família? Alessandro deixou um like. Valeu, Alessandro. Valeu, Tiagão Barbosa. Obrigado pelo compartilhamento, Tiagão. Ô, pelo gank, irmãozinho. Deus te abençoe, te dei trip, irmãozinho. Família, quem veio pelo Tiagão e seja bem-vindo à live. Muito obrigado. Deus abençoe cada um de vocês. Valeu, Jefferson. Valeu, Maestro. Valeu, Isaac Valles. Valeu, Marcos Antônio. Bora, bora, Marcos. Valeu, Cleube. Valeu, Matheus Fernandes, Marcão, Maestro, Jefferson, Alê, Luigi, Patrício. Valeu, Alexandro. Bora, bora. Valeu, Romilson, Renato Silva. Tá 35 graus aí, mano. Mano, aqui tá calor, mano. Você tá doido. Simbora. Valeu, Alexandro. Obrigado pelo compartilhamento, Alex. Tá de volta. Jefferson da Silva Lopes. Valeu, Max. Max Bruni. Valeu, Alexandre. Obrigado pelo compartilhamento, mano. Tô com nada. O Alexandre Rodrigues. Alexandre Heróis. Ah, a perninha só fez cedo, né, mano? Perninha só fez cedo, né? Simbora, simbora. Uai, Tiagão, já saiu? Chama. Valeu, Alexandre Rodrigues. Valeu, Juliana Moraes. Valeu, José Vitor. Valeu, Marisete Felito. Valeu, Wilson. Chama. Ô Jeff, abre. Espera, você vai fechar o povo aí, Thiago? Valeu, Julião da Cruz, como é que está, Julião? Abre aí, ô papai Jeff. Daqui a pouco eu entro. Abre o comboio, Jeff. Tchau. Eu saí aqui, família. Alexandro compartilhou daquele jeito. Valeu, Alexandro. Deixa eu sair do servidor aqui, família. Tô ligado, que cracha, né? Fecha tudo. Chama. Já abri, chama. Max Braun e deixou o like. É, abriu rapidão. Nunca abriu tão rápido assim, chama. Valeu, Julião. Obrigado pelo compartilhamento. Tamo pro cenário, Julião. É, porque fica aquele negócio de processando mod, né? Juliana, dessa vez nem processou nem nada. Neguei, me chama. Valeu, Daniel. Valeu, John Leste. Valeu, Ellison, Adriano, Adailton, Antoninho, Thiago Ribeiro. José Felipe Marques, Carvalho Gavião. Simbora, simbora, simbora. Valeu, Thiago Ribeiro. Valeu, Daniel. Bora, bora, Julião. Sou novo, vim pelo Thiago. Sai daí, Julião, seu chamador. Que você veio pelo Thiago. Júlio Cruz Filho, compartilhou daquele jeito. Thiagão é brabo, Thiagão é brabo, Thiagão Barbosa, gente boa, mano. Valeu, Rubens, valeu, Fábio K, valeu, Thiago Ribeiro. Valeu, Rubens da Silva. Bora, bora, família, bora, bora. Olha o Fábio K aí, só de boa, Fábio K. Manda, garra, boa, velho. Nossa. Nossa, família. Garrou, garrou, chama. Cícero. Deu ruim, família. Valeu, Cícero. E aí, Thiago Ribeiro. Valeu, Vitor. Valeu, Julião. Valeu, Juliana. Tem que bater lá no meio, pô. No meio. No meio do reboco. Tá preso é no meio, chama. Simbora, Paulo Luiz. Paulo Lourenço. Valeu, Wagner. Deixa eu puxar o canto. Boa, boa. Valeu, Jeff, seu chamidão. Valeu, Gabriel, Rafael, Paulo, Lourenço, Wagner, Valnei e Gilvandro. Valeu, Adriano Eusébio. Como é que você tá, Adriano? Só de boa, meu mano. Puxa pra cá, puxa pra cá.
E aí, Ricardão? E aí, Joseneide Cabral? Valeu, Thiago. Nossa. Aí também o reboque tá muito baixo, né, família? Valeu, Gilvando Costa. Como é que você tá, Gilvando? Só de boa. E aí, José Augusto. Valeu, Ricardo X-Tai. Valeu, Bielzinho. Valeu, José Augusto. Valeu, Gabriel, Rafael, Paulo. Valeu, Wagner, Valdinei Pereira, Fábio Caixa. Agora acedou o pé do frango, hein? Valeu, Bielzinho. Simbora, simbora. Valdinei Pereira, Claudinei. Valeu, Claudinei Pereira, Claudinei. Valeu, Bielzinho. Ama, meu patrão. Olha o Julião aí, ó. Agora azedou o pé do frango, hein? Agora azedou o pé do frango, hein? Chama. Vai lá, mano. Gabriel Ramos deixou o like. Deu ruim, deu ruim. Rafael Santos deixou o like. Deu ruim, velho. Deu ruim, velho. Deu ruim. Valeu, Jesus. Valeu, Marlene. Valeu, Ricardo. Ricardo se estalha. Aqui deu bom, família. De lado. Não sei por que ali não dá bom, mas aqui dá bom. Simbora. Valeu, Marlene, valeu, Cláudio, valeu, Osvaldo, valeu, Hudson, valeu, Lino, valeu, Josineide, valeu, Hélio Ferreira. Rapaz, agarrou mesmo, família, agarrou mesmo, mano. Valeu, Felipe Paquera e Gustavo Pinto. Simbora, meu patrão. Valeu, véi. Valeu, véi. Valeu, Cleiton. Valeu, Felipe. Valeu, Gustavo. Valeu, Hélio. Hélio Ferreira Costa. Como é que você tá, Hélio? Suave? Valeu, Cleiton. Olha o Felipe Paquera. É o brabo. Boa. Nada, Klaus. Família, segue a página aí. Beleza, família? Faz a boa. Hélio Ferreira Costa. Valeu, Cleiton Silva. Felipe Facchieri deixou o like. Valeu, Felipe Facchieri. Nossa, família, tá subindo. Tá subindo, chama. Rapaz, 30 metros brabo, mano. Valeu, Antônio, Fernandinho Chico, Diego Reis. E o velhinho tá empurrando lá, ó. O velhinho tá empurrando com a beleza, chama. Valeu, Muti, valeu, Éder, Marcos, Antônio, Fernandinho, Stifler, Diego Reis. Bora, bora, Diego. Sanatan compartilhou daquele jeito. Valeu, Sanatan, como é que você tá, Sanatan? Suave, meu irmão, bora, bora. Sanatan deixou o like. Valeu, Isaías, bora, bora, Isaías. Diego Reis deixou o like. Valeu, Diego Reis, valeu, Lucas Adriano, valeu, Isaías, Pedro Paulo. Como é que você tá, Pedrão? Suave? Quase, meu patrão. Quase deitei, chama. Valeu, Marli, valeu, Lucas. Nossa, família, foi por pouco, mano. Foi muito pouco, família. Muito pouco pra gente não deitar, mano. Valeu, Fernandinho, como é que você tá, Fernandinho? Suave? Bora, bora, Fernandinho, bora, bora. Valeu, Marcos Pereira, valeu, Marli, Leonardo, Lucas Adriano, Isaías, Pedro Paulo, Lerivan de Aracás. Valeu, Marli, Leonardo, simbora, família, simbora. Mano. Valeu, Éder Domingues. Como é que você tá, Éder? Família, tá um calor aqui, família. Um calor de na sombra tá calor, mano. Dentro do ar-condicionado deve tá calor, meu patrão. Tão calor que tá aqui. Rotas Brasil, esse mapa é, mano. Rotas Brasil. Valeu, Cristina. Valeu, Benjamin. Valeu, Morena Santos. Aí, Ivan, Marli.
Valeu, William Felipe Nunes compartilhou valeu, daquele Damiane jeito. Valeu, Damiane Juliano. Bora, bora, Damiane. Valeu, William Nunes. Bora, William Nunes. Como é que você tá, meu irmão? Valeu, Lucas Adriano. Como é que você tá, Lucas? Suave? Bota pressão, hein, doido. Não faço nada. Simbora que essa ladeirinha aqui é braba. Valeu, Pedro Paulo. Como é que você tá, Pedrão? Suave? Realmi. Valeu, Felipe. Mas aí é Santos deixou o like. Tá no máximo do máximo, mano. Valeu, William Nunes. Escala de renderização 400. Mas é, o Zeflex tá indo nos 500. Botei no máximo do máximo, família. Que é pra trazer uma melhor qualidade de vídeo aí pra vocês, família. Valeu, William. William Nunes é o brabo. E aí, Damiane, só de boa? Valeu, Eris. Como é que você tá, Eris? Embora o William Rangel, o William Nunes. Cristina Roman, quem deixou o valeu, Cristina. Como é que você tá, Cristina? Bora, bora. Cê tá doido, meu patrão? Benjamin Barbosa deixou valeu, Benjamin Barbosa. Como é que você tá, Benjamin? Suave, meu maninho. Eita, velho, perdeu o controle aí, chama. Deixou um like. Valeu, William Rangel. Valeu, Almi. Almi Carlos deixou um like. Acabou o freio, foi, chama. Valeu, Klaus. Obrigado pelo compartilhamento, Klaus. Tô buzinada. E aí, Klaus, valeu, Lucas. Valeu, Williams. William Nunes, Almi Carlos. Como é que você tá, Almi Carlos? Família, chegamos na BR. Chegando ali também, nós temos que abastecer esse porvão, a gente tem mil e poucos litros, mano, no tanque, velho, acredita? Valeu, Felipe, olha o tamanho, família, olha o tamanho do bitrem, mano, é 30 metros, família, 30 metros, valeu, Felipe, valeu, Arthur Fernando, valeu, Érico. Felipe, ô, papai Jeff, compartilhou daquele então vai jeito. Descarregar lá no, acho que lá no circo, beleza? William Nunes deixou um like. Positiva, tamanho é P1 aí, foda-se. Não vai subir tudo não, porque esse aqui é 500 e poucos km, já. Valeu, Tom Luiz. Eita, velho. Você tá doido. Ih, você viu, velho? Você, o Jeff, deu uma ré ali em alta velocidade. Eu olhei pro lado e o Jeff tava dando uma ré em alta velocidade. Oxe. Valeu, Wesley. Valeu, Gabriel. Valeu, Tom Luiz. Valeu, Cristiano. Valeu, Claudionei, valeu, Gabriel, valeu, Antônio. Klaus Zax Alemão compartilhou daquele jeito. Valeu, Klaus, como é que você tá, Márcio? Valeu, Gabriel, valeu, Antônio, valeu, Arthur, valeu, Érico, valeu, Samuel Gigante. Bora, bora, Samuel Gigante, valeu, Matheus Silva, como é que você tá, Matheusão? Suave, bora aqui, bora, Matheus. Como é que você tá, meu irmão? Samuel, família, eu tô suando tudo, pai. Família, eu tô suando tudo, tá suando as costas. Rapaz, o calor aqui tá tanto que tá calor, o calor tá com calor. Né? Valeu, Matheus, valeu, Márcio. Você tá doido, vaga? Você tá doido? Daniel Pereira deixou um like. Tá fazendo livezinha também, velho? Tá fazendo live também, chama? Valeu, Gleice. Valeu, Matheus. Valeu, Matheus. Obrigado pelo compartilhamento, Matheus. Não pus nada. E aí, Pedro Paulo. Bora, bora. Valeu, Machado Peterson. Como é que está, Machado? Só de boa? Arthur Fernando Magoa deixou um like. Valeu, Arthur Fernando. Como é que você está, Artuzeira? Só de boa? Fala comigo. Vou descarregar lá no circo, família. E de lá nós vamos procurar outra carga. Valeu, Wesley SNTS. Como é que você está, Wesleyzão? Só de boa, meu irmão. Alô, velhinho, seu Gabriel Xandor. Silva do Nascimento. Valeu, Gabriel. Valeu, Pedro Laio. Obrigado. Oh, seja bem-vindo à família, Pedrão. Tô buzinado, irmão. Márcio Costa deixou um like. Valeu, Márcio Costa. E bora, David Pedro. Bora que bora, família. Quebra de asa, família. Quebra de asa no bitrem. Quebra de asa no bitrem. Simbora, simbora. Vai tombar. Cê tá doido! Agora tomou.
Nossa, família, que barbeirada, mano. Rapaz. Ô, Juliana Moraes, obrigado pelas 25 estrelas, Juliana. É as primeiras estrelinhas da live de hoje. Obrigado, Juliana. Deus te abençoe e te dê triplo. Nossa, família. Valeu, Gleison Moreira. Como é que você tá, Gleison? Simbora, Gleison. Simbora, simbora. Valeu, Jardel, Dailton, Isaac, Daniel, Elisângela, John Vitor. Valeu, Alexandro. Comprou a placa de vídeo, David. Aí sim, meu mano. Que bom. Valeu, Emerson. Valeu, Giovanni. E aí, Wagnerzão, vou mandar, hein, pai? Chama, Wagnerzeira, simbora. Matheus Silva compartilhou daquele jeito. Valeu, Matheus Silva, como é que está, Matheus? Bora, bora. Valeu, Machado. Ô, Ariel, seja bem-vindo à família Ariel. Tô buzinado, irmão. Família, quem segue a página ganha buzinado, beleza? Então vem fazer parte da família Killer Games, da família mais humilde do Brasil. Bora, bora. Valeu, Pedro. Pedro Lion, bora, bora. Ariel, Gabriel, Giovanni, Emerson, Jardel, Dailton, Isaac Cortes. Bora, bora, Isaac. Bora, bora. José Moreira. Renato Gomes de Souza. Valeu, Renato Gomes de Souza. Como é que você tá, Renatão? Suave. Bora, bora, meu patrão. É o Claudione. Obrigado pelo compartilhamento, Claudione. Tô buzinado, irmão. Família, só quem é humilde, só quem é humilde de bom coração, clica muito no joinha, beleza, família? Dá essa pocinha. Chama Giovanni. Fala comigo, fio. Como é que você tá, Giovanni? Suave? E aí, Lenilson? E aí, Marcos André? Como é que você tá, Marcos? Suave? Eita. Olha a interna do Borvão, mano. A interna chega e chora. Valeu, Lenilson Claudione. Ho, ho, ho. Na interna o caminhão chega e chora, meu patrão. E aí, Lenilson Oliveira, valeu, Claudione. Eita, papai Jeff, que onda é essa? Cláudio Alves compartilhou daquele jeito. Nossa, família, estamos na pressão, mano. Ih, olha o tamanho, pior que é mesmo, Jeff, ó. Olha o tamanho do 3-3 curto. Você tá no 7 eixo ou não tá no 3-3? Tá no 7 eixo, né? Olha o tamanho do 7 eixo pra esse aqui, velho. Tipo, dá 2, velho. Valeu, Lenilson, valeu, Claudione. Só que esse aí é bem mais difícil de manobrar, tá ligado? Valeu, Jonas Grau, salve! Salve pro biscoito aí, mano, tamo junto. Sobra demais. E aí, Jonas Grau, como é que você tá, meu irmãozinho? Meu amigo Jonas Grau, é o brabo. Valeu, Marlene. Como é que você tá, Marlene? Valeu, Elisângela. Ô, Wagnerzão, obrigado, meu mano. Família, que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado pela presença na live aí, tamo junto. Valeu, Elisângela Silva. Valeu, João Vitor Rodrigues. Como é que você tá, João Vitor? Suave? Wagner Souza fortaleceu com Fertistars. Valeu, Wagner. Deus abençoe você e sua família sempre. Vamos que vamos. Valeu, papai Wagner. Obrigadão, mano. Deus te abençoe sempre, irmão. Heriel Alves Dutra seguiu a página. Obrigado. Direto, direto. Segue direto, chama. Heriel Alves Dutra deixou. Valeu, Heriel, valeu, Júnior, valeu, Elielson. Ô, John Leste Goste, obrigado pelas 25 estrelas do Leste. Deus te abençoe, te dê um trip, irmãozinho. John Leste Goste fortaleceu com 25 stars. Um salve pra Iaciara, Goiás. Como é que tá aí, Jonas Grau? Como é que tá aí o Domingão, mano? Fala pra nós. Biscoito com creme crack, cê tá. E Edilardo, valeu, Júnior. E aí, Lenil, só de boa, irmão? E Anderson Colares, Edilardo, Júnior e Elielson. Ô, famíliazinha. Quem puder ajudar a gente a bater a meta das estrelas, família. A meta das estrelas vai ajudar muito a gente, família. Muita gente a manter as lives, tá ligado? Manter as lives, conseguir pagar a internet, conseguir pagar a luz, a água. Entendeu, família? A gente tá fazendo as lives sempre, então dá essa forcinha pra gente. Dá essa moral, beleza? E aí, Luiz Carlos, dando aquela... Eita, Ave Maria, Luiz Carlos, sai daí, meu patrão. Lenilson Oliveira deixou... Calma, valeu, Lenilson Oliveira, Eduardo Pereira Lang. Tem que comprar os mods, Eduardão. Ô, Marcos Oliveira, chama. E aí, Fernando Ferreira, simbora, Fernandão. Elielson deixou o like. Valeu, Elielson. Como é que você tá, Elielson? Suave. Valeu, Jardel Weiss. Como é que você tá, Jardel? Bora, bora, Wagnerzão. Valeu, Júlio Santos. Valeu, Giovanni. Valeu, Fernando. E aí, Pedro Costa Cardoso. Só de boa, Pedrão. Como é que você tá, meu mano? Suave. Família, quem puder, família, quem tiver Discord, quiser entrar no nosso Discord, tá no comentário fixado, é só escrever exclamação DC,
Segue nós lá no Insta, tá no comentário fixado também o link do Insta. Beleza? Valeu, Anderson Colares. E o link pra você se tornar um apoiador, família. É apenas R$9,90, beleza? Se você puder se tornar um apoiador também, ajuda demais a página, família. Vocês não sabem o tanto que ajuda. E a cada 30 apoiadores, a gente vai fazer um sorteio de R$150 pros apoiadores, família. E aí, Natanael, obrigado pelo compartilhamento, Natan. Tamo junto, irmão. Valeu, Robson. Valeu, Arley. Warley. Ô, Natan, obrigado pelo compartilhamento. Tô buzinado, Natan. Simbora, Natan, seu chamitão. Jardel Vaz compartilhou daquele jeito. Valeu, Jardel Vaz. Bora, Jeff. Cadê tu, Jeff? Eduardo Pereira Lange compartilhou daquele jeito. Bora, todos. Oh, o Marcos de Oliveira Pio aí, mano. Mandou 5 inscrições aí, família. Aceita aí, família. Torna-se um apoiador na página, família. Valeu, Marcos de Oliveira Pio. Deus te abençoe aí, irmãozão. Deus te abençoe e te dê em tempo, meu mano. Tamo junto. Quem vai se tornar apoiador aí, mano? Bora que bora. Valeu, Natan. Valeu, Marcos de Oliveira Pio. Eldorado, você tem, papai Eduardo. Tem que comprar o Rotas Brasil, mano. Aí é o brabo. Marcos de Oliveira Pio é o brabo, mano. Bora, Marcão. Como é que tá o domingão aí, mano? Como é que tá o domingão de vocês, família? O que vocês estão aprontando por aí? Valeu, Jardel Vaz. E aí, Ronan Tosta? Rapaz, que calor é esse, família? Valeu, Eduardo Pereira Lan. Como é que você tá, Eduardão? Simbora. Família, é só aceitar, família. Aperta aí pra aceitar as inscrições, família. Pra você se tornar apoiador, mano. E aí, Pedro Costa Cardoso, como é que você tá, Pedrão? Valeu, Josuelo. Oh. O Wagner Souza aí se tornou apoiador. Valeu, Wagner, tamo junto. Na terra das cataratas, Marco. Ave Maria, chama. Domingão de preguiça. E Ari Ribeiro, valeu, Eduardo Matana. Natanael compartilhou daquele jeito. Valeu, Natanael. Como é que você tá, Natanael? Natanael. Valeu, meu mano. Valeu, mano. Valeu, obrigado, mano. E Marcão, é nóis. Valeu, Ari Ribeiro. Valeu, Eduardo Matana. Simbora. Josuelo, Ronan, Giovana, Adilson. Vê se vocês, família, não ganhou estrelinhas grátis, que é apenas digitar exclamação 75 e o Facebook talvez vai sortear estrelinhas grátis. Ou tá sorteando, né, família? É só clicar aí, família. Bora. Valeu, Robson Duarte. Não, papai, você tem que comprar caminhão. Tem que entrar no nosso Discord lá, mano. Entrar no nosso Discord e ver quais mods você tem. Ô, valeu, Marcão. Obrigado aí pelas 100 estrelonas, irmão. Deus te abençoe e te dê clipe, meu irmãozinho. Bora, viu, Marcão? Bora, viu? Valeu, Felipe Ernesto. Valeu, Davilo. Valeu, Felipe. Valeu, Creme. Valeu, Johnny Santana. Obrigado pelo compartilhamento, Johnny. Tô funcionando, então. Valeu, Wagner da Silva Vitorino. Como é que você tá, Wagner? Suave. Valeu, Jorge Hill. Como é que tá, Jorge Hill? É o Johnny Santana, sim, bora. E aí, Eliden. Como é que você tá, Eliden? Suave. Bora, Eliden. Ó, é o Jonas Grau. Jonas Grau é o brabo, mano. Esse Jonas Grau é brabo demais. Tem que comprar os caminhão, Eduardo. Tem que comprar os caminhão, pack de reboque. Entendeu? Tem um monte de coisa, mano. Valeu, Ari Ribeiro. Obrigado pelo compartilhamento, Ari. Tô buzinado, irmão. Simbora, Ari. Simbora. Valeu, Ronan Tosta, Marilson, Leandro. Valeu, Elaiden. Bora. Valeu, Kelvin. Família, que calor é esse, família? Que calor é esse, meu patrão? Tá suando tudo. Valeu, Adilson Domingos. Família, ninguém quer doar um ar-condicionado aí pra nós, não, de presente? Deixou o like. Uau, você tem o como é que fala? O pack de acessório do Volvo. Esse aqui eu tô usando o pack de acessório do Volvo. Tô usando o reboque da Manos. Tô usando o som lá do Rafael Alves. Deixa eu ver. Rapaz, é um bocado. Valeu, Ari Ribeiro. Valeu, Marilson. Johnny Santana deixou o like. Valeu, Johnny Santana. Como é que você tá, Johnny? Suave. É lá pra frente, família. O circo. Simbora, Johnny. Valeu, Ari. Valeu, Marius. O Ari Ribeiro, obrigado pelo compartilhamento. Johnny Santana compartilhou daquele jeito. E aí, Lucas Barbosa. Valeu, Johnny Santana. Obrigado pelo compartilhamento, Johnny. Tô buzinado, irmão. Valeu, Lucas. Valeu, chama. Valeu, Lucas. Simbora, meu patrão. Família, eu vou desligar o webcam um pouquinho, beleza? Agora todo mundo clicando no joinha no coração, hein, família? Joinha no coração, beleza? Valeu, Alessandro. Valeu, Lucas. E valeu, Lucas Barbosa. Bora, Wagner da Silva Vitorino compartilhou daquele jeito. E boa! Tá movimentado no trecho aí, rapaz. Bora, Jeff, bora.
E aí, só de boa, Lucas Barbosa? Leandro Campos deixou o like. É, essa aí tá brava, hein, papai Eduardo Pereira Lange. Embora, valeu Silvia Guerra, obrigado aí, seja bem-vinda família Silvia, tamo buzinada. Marilson. Família, quem segue a página ganha buzinada, beleza família? Valeu Marilson. Ari Ribeiro compartilhou daquele jeito. Valeu Silvia Guerra, valeu Márcio, valeu Igor Vieira. Lucas Bastos. Família, se todo mundo que estiver na live clicar no joinha, no coração, a voz do Google fala seu nome, beleza? Ô Ronan Tosta, obrigado pelo compartilhamento, Ronan, tamo buzinada, irmão. E aí, Márcio? Valeu Noelson Ribeiro, valeu Rafael Lazzarini, como é que tá Rafael? 10 minutinhos já ligou a webcam, beleza família? Valeu Alessandro Alves, como é que você tá Alessandro, suave? Ó o Márcio, ó o Igor. Rafael Lazzarini, valeu Noelson Ribeiro, Tosta, Maria Lopes, jeito. Ronan Tosta, bora bora Roberto Ferreira, Pereira, Márcio, chama Rafael, valeu Márcio Augusto, valeu Silvia Guerra. Robertão chegou daquele modelo, ó o Marcião, chama. Matheus Abreu deixou o like. Matheus Abreu, você não sabe nem eu, chama. Silvia Guerra seguiu a página, obrigado. Família, ajuda a gente a bater a metinha das estrelas, beleza, família? Deixa eu ver se é aqui, mano. Eu acho que é aqui mesmo, família. Deixou o like. Vamos descarregar aqui, família. Bora, viu? Maria Lopes seguiu a página, obrigado. Valeu, Maria Lopes. Seja bem-vinda, família. Maria, tomamos nada. Deixou o like. E bora, Rodrigo Menor. Wagner Costa, como é que faz, Wagner? Você tem que clicar no... Como é que é o nome, velho? Eu esqueci o nome, velho. Você tem que ativar a câmera zero, papai Wagner. Você tem que ativar a câmera zero no seu jogo, mano. Dá uma olhadinha como é que ativa a câmera zero. O Allan Kardec, seja bem-vindo à família, Alan. Tô buzinado, irmão. Ô, Bruno Costa, seja bem-vindo à família, Bruno. Tô buzinado, irmãozão. Simbora, simbora, família. Quem estiver na live, estiver gostando da live, já clica no joinha, clica no coração, já compartilha, bora é fora. Valeu, Lismar, como é que você tá, Lismar? Valeu, Márcio, simbora, Márcio. Oliveira, deixou lá. Vamos descarregar essas madeiras lá no circo, família, que os caras tá fazendo as armação do circo lá, ó. E daqui nós puxa outra carga, família, beleza? Alessandro Mostaço, deixou. Valeu, Alessandro Mostaço, valeu, Lismar Silva de Magalhães, como é que você tá, Lismar? Simbora. Embora Alessandro mostrar assim, bora. Valeu Fabrício, Matheus Conrad, Rodrigo Menor. Bora, bora, Rodrigão. Bora, bora. Valeu, David Aaron. Como é que você tá, David? Valeu, Allan Kardec. Ô, Amaro, obrigado pelo compartilhamento, Amaro. Tô buzinada. Ô, Lismar, obrigado pelo compartilhamento, Lismar. Tô buzinada. Valeu, Ariel Lucas. Valeu, Edinho. Valeu, Bruno Costa. Ô Edinho Andrade, bora bora Edinho, bora bora. Bruno Valeu, Costa Hipólito. Seguiu a página, obrigado. Bruno Costa, seja bem-vindo à família, Brunão. Tô buzinado, irmãozão, é o brabo. Allan Kardec seguiu a página, obrigado. Allan Kardec é o brabo, chama. Bora, Lismar Silva de Magalhães. Valeu, Lismar Silva de Magalhães, como é que você tá, Lismar? Ó aí, Jeff. Tua mulher ali, Jeff, ó. Tem que assumir os filhos, hein, Jeff. Lucas Silva deixou. Aonde? Aonde? Eu não tô vendo ainda, não. Aqui, ó. Olha ali pra você ver, ó. É a grávida de Taubaté. Tem que assumir os trigêmeos, hein? Márcio Augusto seguiu a página, obrigado. Aí lascou, hein? Valeu, Márcio. Valeu, Rodrigues. Valeu, Cleiton, Danilo, Francisco, Hipólito. Fabrício Santos deixou o like. Não assumir, vai ter que pagar até pensão. Valeu, Fabrício Santos. A bichona tá gorda, hein? Você tá doido. Matheus Conrad. É a grava de Taubaté, meu patrão. Não paga não a pensão pra ver. Valeu, Matheus Conrad. Simbora, Matheus. Valeu, Rodrigues. Valeu, Cleiton. Lismar Silva de Magalhães compartilhou daquele jeito. Valeu, Lismar Silva de Magalhães. Como é que você tá, Lismar? Só de boa? Essa madeira aqui já é pra ela construir a casa dela, foda-se. Chama. Vamos jogar ali no cantinho, família, beleza? Vamos descarregar ali no cantinho, ó.
Simbora, simbora. Valeu, Rodrigues. Valeu, Cleiton, Danilo, Francisca. Amaro José compartilhou daquele jeito. Valeu, Amaro José. Como é que você tá, Amaro? Suave? Bora, bora, Rodrigues. Ariel Lucas deixou o like. Valeu, Ariel Lucas. Como é que você tá, Ariel? Suave? Bora que bora, Ariel. Nós tá no circo aqui, família. Nós vem descarregar no circo, família. Valeu, Rodrigues Eliseu. Valeu, David. Ó o Ari aí, ó. Valeu, Raipólito. Valeu, Jean Silva. Como é que você tá, Jean? Suave, meu irmãozão. Edinho Andrade deixou o like. Valeu, Edinho Andrade. Como é que você tá, Edinho? Suave. Que chama, família. Descarregando, meu patrão. Daqui nós já vamos puxar outra carga. Santos deixou o like. Valeu, Francisca dos Santos. Como é que você tá, Francisca? Rodrigues Eliseu Esfonso Afonso deixou valeu, o like. Valeu, Rodrigues. Como é que você tá, Rodrigues? Sim, bora. Cleiton Fernandes deixou o like. Valeu, Cleiton Fernandes. Bora, Cleitão. Valeu, Luiz. Valeu, Jean. Então bora, Jean. Vamos pegar a carga lá na outra cidade lá. Bora. Valeu, Luiz Carlos. Valeu, Jean. Maria Aparecida deixou o like. Valeu, Maria Aparecida. Valeu, Luiz Carlos. Estamos indo lá para outra cidade, família. Seguiu a página, obrigado. E aí, Jonathan, só de boa? E aí, Luiz Carlos, como é que você tá, Luiz? Suave? Jean Silva deixou aqui não um tem like. Alguma coisa para levar? Algum caminhão, algum brinquedo aí? Chama. Vê se tem carga aí. Desce aí, dá uma olhadinha. Tereza Veloso deixou um like. Valeu, Tereza Veloso. Se tiver, não carrega aí, chama. Eu ia carregar na cidade lá embaixo. Valeu, Moacir. Valeu, Luiz Carlos. Como é que você tá, Luiz? Suave? Bora, bora, Moacir. Bora, bora, Luiz Carlos. Tem aí? Moacir Bernardinelli deixou um like. Valeu, Moacir. Valeu, João Vitor. Tem não, tem não. Simbora, simbora. Simbora, Moacir. Ezequiel, Christian. Obrigado pelo compartilhamento, Ezequiel. Tô com os clicou no joinha, no coração, a voz do Google fala seu nome, beleza, família? Ezequiel então, Christian compartilhou daquele jeito. Tô contando com a força de cada um de vocês, hein, família? Valeu, Fernando Silva, Ezequiel Christian. Ezequiel Christian deixou um like. Já manda aquele boa tarde pra nós, né, família? Aquele boa tarde aí na moralzinha, na humilde. João Victor JV deixou um like. Valeu, João Victor JV. Como é que está, João Victor? Valeu, Fernando Silva. Obrigado pelo compartilhamento, Fernandão. Tô com os nada, então, bora, bora. Sim, bora Carmelita, Fernando Silva, bora, bora Ezequiel, Chano. Valeu, João Antônio Albert, Albert, João Antônio Albert. Como é que está, João Antônio? Suave? E é Ali Soares, só de boa ali. Como é que você está, Fernando tá, Silva compartilhou daquele jeito. Valeu, Fernando Silva, como é que você está, Fernandão? Suave? É o Jonathan, bora, bora, Jonathan. Carmelita Monteiro Dias deixou o like. Valeu, Carmelita Monteiro Dias, como é que você está, Carmelita? Bora, bora, família, bora, bora. Ali Soares deixou o like. Alberto deixou um like. Tomar uma alguinha, né, família? Tomar uma alguinha, né? Paulo, vê se tem Marcos carga nessa outra empresa aqui, mano. Deixou um like. Valeu, Cláudio Marcos, como é que você tá? Valeu, Thiago da ZS, Mike Alexander. DK Souza deixou um like. Valeu, DK Souza, como é que você tá, DK? Suave? Eita meta, meu patrão. Vou te mandar obrar aqui, hein? Valeu, Mike Alexander. Como é que está, Michael? Miquéias Felipe deixou um like. Valeu, Miquéias Felipe. Como é que você está, Miquéias? Vamos ver se tem carga aqui, mano. Não tem também. Chama. Não tem, meu patrão. Não tem. Chama. Vamos ver na outra lá em cima. Chama.
Bora, bora. Valeu, Thiago KZS. Valeu, João Pedro, André, Antônio, Matheus, Thiago, Maicon, Miqueias. Valeu, André Souza. Valeu, João Pedro da Silva e Marli Goretti. Como é que você tá, Marli? Antônio Palma deixou o like. Valeu, Antônio Palma. Como é que você tá, Antônio? Suave? Vai, só vai ter na empresa lá em cima mesmo, mano. Matheus Soares. Um salve pras suas filhas aí. Pá, Laura. Um salve pra sua filha, Laura, André Souza. Te amo, você tá doido. Marli Goretti. Tem que parar no posto pra abastecer, hein. Positivo, tô quase na reserva aqui. Valeu, Ribeirinho Rocha. João Pedro da Silva deixou um like. Valeu, João Pedro da Silva. Como é que você tá, João Pedro? Suave? Bora, bora, João Pedro. Valeu, Ribeirinho, João Vitor. Ribeirinho Rocha deixou um like. Ribeirinho Rocha chegou chegando. Bora, bora, Ribeirinho. Tem um posto lá do outro lado da BR, família. Do outro lado da BR tem um posto, mas não. Vamos abastecer naquele. Vamos abastecer no próximo destino. A gente vai na próxima cidade ali pegar uma carga, família. Que essas empresas ali tá tudo sem carga pra gente. E o caminhão é muito grande, família. Como o caminhão é muito grande, essas empresas não carregam bitrem, não. É só caminhão pequeno, né? Carga pequena. Rogério Sebastião da Silva. Valeu, Rogério Sebastião. Como é que você tá, Rogerão? Suave? Bora, bora, Rogerão. Bora, bora. Valeu, Vinícius Barbosa. O André Souza, obrigado aí pelo compartilhamento, André. Tô com os nadinhos. Vamos passar no posto ali e abastecer, família. Valeu, Edson Lima. André Souza compartilhou daquele jeito. Valeu, André Souza. Bora, bora, Andrezão. Bora. Edson Lima Madre deixou um like. Bora, Edson Lima. Aguinaldo, obrigado pelo compartilhamento, Aguinaldo. Tô com nada. Deixou um like. Valeu, Vinícius Barbosa. Como é que você tá, Vinícius? Suave? Aguinaldo Oliveira Santos compartilhou daquele jeito. Valeu, Aguinaldo. Aguinaldo Oliveira Santos compartilhou Aguinaldo daquele modelo, Oliveira mano. Oliveira Santos deixou o like. Vamos abastecer, né, família? Encheu tanto. José Messias deixou o like. Valeu, André. O Jackson Pacheco, obrigado pelo compartilhamento. Tô buzinado, irmão. É nóis. Jackson, é nóis. Tô buzinado. Gustavo Bernardo deixou o like. Rapaz, estava na metade do tanque, mano, e ainda coube 800 litros, velho. Esse borvão, acho que ele tem uns mil e poucos litros, velho, de tanque. Jackson Pacheco deixou. Valeu, Edmir. Hoje o motor não é dois tanques, acho que é por causa disso, não é dois tanques também. Jackson Pacheco. Ah, é porque tem um tanque reserva atrás, não chama? Valeu, Jackson Pacheco, valeu, Serginho, valeu, Edmir. Seja bem-vindo à família, Edmir, tudo por nada. Valeu, André Silva, valeu, Felipe, Sérgio, Edmir. Bora, bora, Andréa. Aguinaldão, chama. Seu chame dó. Edmir, da Silva deixou um like. Borvão bicudo, David. Sei não, mano. Sei não. Valeu, Lindalva Paula. Valeu, Edmir. Obrigado pelo compartilhamento, Edmir. Tô com nada, irmão. Valeu, Ítalo Thiago das Neves. Olha o Ítalo Thiago das Neves aí, mano. Chegou chegando. Aqui foi 600 litros. 600 litros aí? Chama. Wagner Souza fortaleceu com Fertistars. Valeu, Wagner. Obrigado pelas 30 estrelas, Wagner. Deus te abençoe esse day trip, irmão. Tamo junto, só bora, só agradece, mozão. Valeu, Sérgio. Chama o Bill. Bora, Bill. Quem manda estrelinha, eu chamo o Bill, hein? Bora, Bill. Edmir José da Silva compartilhou daquele jeito. Viu ali a mulher do Bill? Valeu, Edmir José. E aqui o Bill. Bora, Bill. Bora, Biel. Eu tô bem, Aguinaldo. Graças a Deus, irmão. Eu sei. Valeu, Fernando Lima. Valeu, Vera Andrade. Bora, Albério. Lindalva de Paula deixou um like. Valeu, Lindalva de Paula. Como é que você tá, Lindalva? Natanael Oliveira deixou um like. Simbora, Natanael. Valeu, Fernando Lima. Valeu, Robério. Fernando Lima deixou um like. Valeu, Fernando Lima. Simbora, Fernandão. Algo de errado Roberto não está Andrade, certo. Eloy, Andrade, esse lugar aqui não é bom. Não, não, não pega carga, quer ver? Marcou aqui pra mim. Fiel lugar Santos que tinha. Deixou um like.
Tá vendo? Não pega não, não pega não. Chama. Gabriel, tem uma empresa subindo aí, não tem? Nessa subindo? Deixa eu ver. Bora lá nela. Rapaz, os caras falaram assim, esses caras é barbeiro. Vou dar carga pra eles mais não. Valeu, André Souza. Tem um carinho no sete eixo aí que tá fazendo muita barbeirada, falou. Como é que vai voltar ali? Qual que é o retorno aí agora? Não entendi mais nada aqui desse retorno. Bora, André. Valeu, José Silva. Meu Deus do céu. Vai dar ruim, hein? Vai dar ruim. André Fernandes deixou um like. Simbora, André Fernandes. Já fiz aquele gato. Aquele gato chama. Valeu, André. Valeu, José. Valeu, André Souza. Obrigado pelo compartilhamento, André. Tô cozinado, irmão. Família, eu quero ver todo mundo clicando no joinha no coração. Manda aquele boa tarde pra gente, né, família? Cadê todo mundo mandando aquele boa tarde, aquele salve? Tem uma empresa aqui no canto que ela é complicada. Tem duas empresas, uma pro lado de cima e outra pro lado de baixo. Aí tem que achar carga. Você tá tudo. Tem essa Embraer aí, ó, e tem a outra aqui do lado. Eu vou nessa do outro, dessa do lado aqui. Vamos dar uma olhada. Se não tiver, não vai nessa Embraer pra dar uma olhada. Deixa eu ver. Rapaz, tá difícil, hein? Tá doido. Tá acontecendo. Valeu, Jonathan. Valeu, Alex. Valeu, Lucas Teóculos. Lucas Teóculos. É a barbeirada mesmo, dois mercadorias. Eles falam, tem um tal de Jeff aí, transitando com um caminhão em alta velocidade aí, fazendo quebra de asa. Os caras falam, vou confiar em deixar minha carga com esses caras nada. Valeu, João Pedro. Valeu, Alex. Rafael Rafa, deixou Vamos ver se tem carga aqui, família. André Doginini deixou. Valeu, André Doginini. Rapaz, velho, não tem não, família. Pera aí, família. Lu Yung se seguiu a página, obrigado. Valeu, Lu Yung se. Deu bom, hein? Deu não, tem não. Rapaz, velho. Deixa eu ver essa Embraer, pera aí, deixa eu ver se eu acho ela aqui. Alex Batista deixou o like. Valeu, Alex Batista. Natanael Oliveira seguiu a página, obrigado. Valeu, Jonathan Natanael. Matos compartilhou daquele jeito. Embora, vamos ter que voltar então, chama. Vamos ter que voltar lá pra Taubaté. Pra essas regiões que só tem carga naquela do caminhão da pista, tá ligado? Nem nessa aí tem, nessa Embraer. Ângela Maria compartilhou daquele Valeu, Érica Desejada. Valeu, Ângela Maria. Érica Desejada deixou um like. 64 km, família, pra voltar pra gente pegar uma carga lá embaixo. Valeu, Érica Desejada. Valeu, Darlan. Simbora, Darlan, simbora. Valeu, Ângela. Valeu, Luan. Valeu, Vanderlei. Ângela Maria. Uai, nessa região de cima é difícil carga, velho. Com esse reboque aqui, ó. Eu acho que é porque nós estamos com tampa baixa, entendeu? Se nós estivéssemos com tampa alta, nós achava carga, eu acho. Só vai ter carga lá pra... depois dessa cidade aqui pra frente, só lá pra São José. Valeu, Davidson Trindade. Como é que você tá, Davidson? Bora, bora. Lucas Silva Santos. Bora, bora, Lucas. Como é que você tá, meu mano? Valeu, Gian. Dá uma entradinha aí pra ver. Valeu, Rony Gomes. Obrigado pelo compartilhamento, Rony. Tamo buzinada. Valeu, Leonardo Rodrigues. Rony Gomes compartilhou daquele jeito.
Diretamente de Moçambique, Lucas. Lucas Silva Santos compartilhou nada, daquele nada, jeito. Ninguém quer dar frente pra nós, não, Lucas. Vai passar foto. Valeu, Leonardo. Falou assim, tá de Jeff aí, tá rolando aí com o caminhãozão aí, metendo quebra de asa, capotando. Cara, que entregar mais carga, meu. Valeu, Davi Gomes. Valeu, Dixon Douglas. Obrigado por compartilhar, vem, Dixon. Tô usando nada. Jeff Barbeiro. E aí, Dixon Douglas, só de boa, meu mano. Como é que você tá, Dixon? Dickson Douglas compartilhou daquele jeito. Poxa, o Perninha não apareceu hoje cedão? O Perninha me passou ali que tá numa ressaca lá, tá? Bebeu demais de noite, tava de festinha lá, dormindo o caneco, não conseguiu nem acordar. Acordou, era 11 horas que a gente dorme. De ressaca ainda. Chama. Edivan Silva deixou. Valeu, Edivan, valeu, Olímpio, valeu, Junivan. Valeu, Olímpio Cícero. E aí, Junivan, só de boa? Família, clica, digita exclamação 75, família. Clica na caixinha de presente lá embaixo. Vê se vocês não ganhou estrelinhas grátis, família. Dá uma olhadinha. Vê se vocês não ganhou estrelinhas grátis. Será que não tem nada aí? Tem nada pra cá, não tá marcando nada. Só tá marcando aquela carga de... dos caminhão, tá ligado? Que é no meio da BR. Aquelas no meio da BR não pega carga, não. Valeu, Edivan. Obrigado pelo compartilhamento, Edivan. Tamo com nada. Valeu, Edson. Família, vamos acelerar agora, família. Vamos acelerar que tá faltando 24 km. 24 km pra nós chegar ali no próximo destino. Valeu, Gil Rodrigues. Edivan Silva compartilhou daquele jeito. Como é que tá o Domingão aí, mano? Valeu, Edivan. Ajuda nós a bater a meta das estrelas lá em cima, família. Beleza? Dá essa postinha. Eita, Jean. Ô, Jean, nós tá em São Paulo aqui, né, mano? Região de São Paulo, né? Entra aqui, Jeff. Entra aqui, Jean. Olha o busão da Gontija aí, busão top, né? Só que tá top mesmo, só cortou minha frente ali. Gil Rodrigues deixou um... Valeu, Gil Rodrigues, valeu, Manuel. Bora, bora, Maurício Castro. Maurício Castro. Valeu, Roberto Muniz, bora, bora, Maurício. Chama. O Roberto aí, você dá, ó. Roberto Muniz deixou um like. Ó, oh, Azunda, aqui tem, chama. Vamos pegar um aqui, só que aqui tem aqui é gigante, meu pato. Gigante, cadê? Não. Ó, de combustível. Vamos pegar esse de combustível lá pra próxima cidade, chama. Oxe, como meu caminhão entrou aqui dentro? Batista Garcia deixou um like. Também não sei como é que você conseguia fazer isso aí. Ana Silva deixou um like. Calma aí que eu vou ajeitar o reboque, chama. Sérgio Santos deixou um like. Mas é rápido, mano. Valeu, Sérgio. É, ficou top em cima da carretinha. Olha esse top que ficou, né? Chama. Nem ficou pesada. Ficou bonito, hoje. Nossa. Essa ficou pesada, ele família. Deixou um like. É massa, Jean. Esse aqui é o mapa de São Paulo, tá ligado? A gente tá rodando aqui, família. Na região de São Paulo inteiro, tá ligado? Ó, vou parar bem aqui por enquanto que o maninho manobra ali. Deixa eu parar, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, família. Ó. Região de São Paulo, tá ligado? De Taubaté, Caçapava, São José dos Campos, Jacareí, município de Garatá, Atibaia, Campinas, Hortolândia, Limeira, Cordeirópolis, Rio Claro, São Carlos, município de Ibaté, Araraquara, ó, município de Itaguaritinga, Catanduva, São José e Mirassol. É de Mirassol...
até Taubaté, família. Aí tem essas cidades, aí tem as fazendinhas entrando, tem um monte de fazendinhas. Esse mapa é top, família. Esse mapa é um dos mais top. É um dos que eu tô jogando aí com mais... É um dos que eu jogo mais. Esse mapa aqui é um dos que eu tô mais jogando, mano. É muito top esse mapa, mano. Valeu, Thaís Souza. Valeu, Conceição. Eu e o Jeff, mano. Eu e o Jeff. Tava eu, o Thiago, o Mé e o Jeff. Aí o Thiagão encerrou a live, foi tirar a sonequinha, cuidar da filha dele. Aí o Mé falou também que ia dar uma descansada também. Aí ficou só eu e o Jeff. Chama. Tá eu, Deus, Jeff e vocês. Chama. Valeu, Thaís Souza. Bora, bora. Valeu, Conceição, Dourado. Chama, chama. Bora agora. Valeu, Edna. Edilson José Smith deixou o like. Valeu, Edilson José Smith. Valeu, Terezinha. Simbora, Edilson, simbora. Valeu, Terezinha Fleitas Florense. Como é que está, Terezinha? Bora, Bill! Bora, Bill! José Henrique Felizmino. E como é que foi o sabadão de vocês, família? Como é que está sendo o domingão? Fala pra gente. Valeu, José Henrique, Eledius, Terezinha, Edna, Thais Souza. Valeu, José Henrique Felizmino. Bora, bora, José. E aí, Marlene Freitas. Valeu, Rodrigo Carlos William. Como é que está, Rodrigão? Simbora. Robson Becker deixou o like. Valeu, Robson Becker. Como é que está, Robson? Valeu, Fernandão Silva. Bora, bora, Fernandão. Como é que você está, meu patrão? Vamos que vamos, hein? Rodrigo Carlos William deixou o like. Valeu, Rodrigão. Bora que bora, meu patrão. Bora que bora. Rodrigo Carlos William. Esse aí é o brabo. Chama. Rafael, Rafael Ramos. Simbora, Rafael. Valeu, Pereira, Pereira. E valeu, Solange Neves. Como é que está, Solange? Tá pesado, família. Tá pesado. Agora sabe quantas toneladas a gente tá carregando, família? Estamos com 58 toneladas, mano. De puro diesel, chama. Aqui pesou agora, Diego. Pesou, chama. Yosef Daniel quebra o Daniel. Tem que subir de primeira reduzida, mano. Valeu, Solange. Valeu, Giuseppe. Valeu, Rodrigo Pérez. Manda terceirinha aqui, eu tô mais leve, né? Pereira, Pereira, deixou um like. 58 toneladas aqui, aí tá quanto? Rafael Ramos deixou um like. É, duas vezes, né, velho? Quase duas vezes, chama. É, positivo. Quase metade a mais. Valeu, Giovanni Marinho. Bora, bora, Giovanni. E aí, Gilmar Caragua, Gil. Como é que está, Gilmar? Giovanni Marinho deixou um like. Valeu, Giovanni Marinho. Sim, bora, Giovanni. Como é que você está, meu patrão forte? E aí, Cleiton Guimarães, bora, bora, Cleitão, valeu, João Condesso. Gil Macaragua Gil compartilhou daquele jeito. Valeu, Gil Macaragua Gil, te amo, obrigado pelo compartilhamento, não fiz nada. Valeu, João Condesso, família, clica muito no joinha, clica muito no coração, família, bora, bora. Valeu, Francisco Josietti, como é que está, Francisco? Só de boa, valeu, Rodrigo Guimarães. Olha o João Condesso aí, ó. E Agostinho Luiz. Márcio Alves deixou um like. Valeu, Márcio Alves. Cleiton Santos e o Bruno Silva. Bora, bora, Brunão. Acho que deu ruim ali, tu viu? A tua criatura da polícia ali, doido. Ele tá doido. A Maria chama. Gente, acho que tá indo prender alguém.
Francisco Rossietti Silva deixou um like. Valeu, Francisco Rossietti. Como é que está, Francisco? Valeu, Ângelo, Anderson, Ângela. Cícero Rodrigues. Davidson Aragão. Valeu, Alisson Cardoso. Chama Bruno. Valeu, Jorjão. Valeu, Cícero. E aí, Bruno Silva, simbora. Olha o Jorge Michael Luiz aí. Bora, Santos, bora, Jorjão. Like. Valeu, Michael Santos. Simbora, Michael. O Wellington Julian. Bora, bora, Wellington. Valeu, Agostinho. Bruno Silva deixou um like. Valeu, Bruno Silva. Olha o Crocão aí, olha o Crocão do Face. Fala comigo, Crocão. Wellington Julian deixou um like. Valeu, Wellington Julian. Jorge Luiz Souza deixou um like. Valeu, Jorge Luiz Souza. Bora, bora, Wellington. Valeu, Juninho VL. Simbora, Crocão. Simbora. Davidson Aragão deixou um like. Deus tá vendo tudo, Crocão. Deus tá vendo tudo lá de cima, meu irmãozinho. Raison Farias deixou um like. Valeu, Wagner Rei. Wagner Miguel. Valeu, Raison. Valeu, Alisson. Simbora, Alisson. Jusceli Maria da Silva deixou um like. Valeu, Jusceli Maria da Silva. Juninho BL deixou um like. Deus tá vendo tudo, Crocão. Ainda vai ficar melhor ainda, Crocão. Tem fé em Deus, irmão. Valeu, Marcos ITZ. Adailton Rodrigues deixou um like. Valeu, Adailton. Valeu, Michael Shelby. Bora, bora. Souza deixou um like. Valeu, João Pedro Souza. Como é que você tá, João? Anderson Mangela. E aí, César? Um like. Valeu, Anderson. Bora, bora, Marcos. Valeu, Orlando Matias. Simbora, Orlando. Como é que você tá, meu mano? Simbora. Marcos, ites criticado, compartilhou daquele um jeito. Um salve aí pra Nova Serrana, Minas Gerais. Sérgio Santos. Oi, Djalma Cardoso. Javier, como é que você tá, mano? Valeu, Solange Xavier. Valeu, Djalma Cardoso. Bora, bora, Djalma. Simbora, simbora. Djalma Cardoso. Um salve aí pra Nova Serrana, Minas Gerais, Sérgio. É nóis. Família, quem compartilha ganha buzinada, beleza? Quem compartilha ganha buzinada, família. Valeu, Michael Chevy. Bora, bora, Michael. Simbora. César Santos deixou um like. Valeu, César Santos. Como é que você tá, César? Ô, Edne, você tem que comprar o jogo. Nossa, meu patrão. Tá, conta serena, meu bem. Você tá doido? Esse caminhão parou aqui na frente, velho. Domingas. Nossa, Ferreira, que barbeirada. Valeu, Domingas Ferreira. Como é que você tá, Domingas? Valeu, Ângelo Vitor. Tem que comprar o jogo. Tem que comprar os mods, tem que comprar os mapas, mano. Aí já dá pra você jogar, meu patrão. Valeu, Domingas. Valeu, Will Santos. Simbora. Valeu, Fabinho, Fabinho. Fabinho, Fabiano. Fabinho Fabiano Almeida deixou um like. Você gosta, né, Wilson? Você gosta, né? Deixou um like. Valeu, Jefferson. E aí, Geraldão? Como é que está, Geraldão? Só de boa. Valeu, Jefferson. Você gosta, né, papai Will? Família, ó, o suor caindo, mano. O suor caindo, família, de calor, mano. Valeu, Paulo Henrique. Valeu, Jefferson Góes. Valeu, Geraldo Ferreira. Simbora, Geraldão. Como é que você tá, meu mano? Suave? Geraldo Ferreira dos Santos deixou um like. Geraldo Ferreira dos Santos é o brabo. Bora, bora, Geraldão. Bora, bora. Silva Ribeiro deixou um like. Valeu, Silva Ribeiro. Como é que você tá, Silva? Ô, Edne, você tem que baixar a Steam no seu computador.
criar uma conta da Steam, procurar o jogo Euro Truck Simulator 2 lá dentro da Steam, comprar ele. Depois que ele tiver comprado, aí você comprar o mapa Rotas Brasil, comprar o mapa Eldorado, que é os dois melhores mapas, tá ligado? Pra você jogar. Tem outros também, mas por enquanto é só o Eldorado e o Rotas. Aí você vai comprar esses dois mapas, depois que ele tiver instalado, botar Geraldo na pasta Ferreira God. Geraldo dos Santos compartilhou daquele jeito. É arrochar, meu patrão. Baixar os caminhões de graça e arrochar. Agora se você quiser jogar com os caminhões que a gente joga, aí você tem que comprar, mano. E aí, Zé Maria? Mas tem vários caminhões de graça, tá ligado? Ô, papai Will Santos. Seu chame dorme, sai daí, meu patrão, sai daí. Tenha respeito com sua avó, seu chame dorme. Tenha respeito com sua avó. Vamos buzinar, Geraldão. Valeu, Leandro Lara, como é que você tá, Leandrão? Valeu, Moisés Silva, como é que você tá, Moisés? Suave? Simbora, Moisés, simbora. Família, ajuda a gente a bater a metinha das estrelas, beleza, família? A metinha das estrelas, família, ajuda nós aí de coração. Vem na caixinha de presente, vê se vocês não ganhou estrelinhas grátis. Dá uma clicada aí, digita exclamação 75 pra ver também. Eric Eduardo deixou um like. Valeu, Eric Eduardo. Aí também ficou dois, não foi? Dois curtinhos, né? Não, aí ficou dois negocinhos desse de tanque curtinho, né? Um em cada vagãozinho, né? Valeu, Otávio, valeu, Eric, valeu, Moisés. Como é que tá aí? Ficou quatro, né? Quatro, como é que fala? Quatro tanques, chama. Poxa, aí sim, aí foi o dono de peso meu. Valeu, Rodrigues, valeu, Otávio. Bora, bora, Eric, valeu, Moisés. Então, próximo teu povo lá é pesado, hein? Deixou um like. Tá dando um chiado no seu microfone. Igual ontem, tá ligado? Valeu, Otávio. Valeu, João Paulo Alves. Valeu, Rodrigues. Valeu, João Paulo. Bora, bora. Luciano Marques deixou um like. Ah! Sai daí, papai. Valeu, Luciano Marques. Valeu, João Paulo. Valeu, Rodrigues. Valeu, Otávio. Valeu, Eric. Valeu, Moisés. João Paulo Alves deixou um like. Alô, alô. Tá me ouvindo agora, pose? Tá chiando do mesmo jeito, hein? Valeu, Luciano. E aí, Gilmar. Obrigado pelo compartilhamento, Gilmar. Tô pensando. Bora sim, bora. Depois você arruma, chama. É só um chiadinho. Corrinha. Valeu, Gilmar. Valeu, Jaime. Valeu, Edne Santos. Como é que você tá, Edne? Tá ligado? É aquele microfone de... que mexe com o fogo no outro, tá ligado? Rapaz, velho. Tá brabo demais, família. Tá brabo demais esse caminhão de hoje, hein, família? Qual a nota desse caminhão de hoje, família? Qual a nota de 0 a 1000, família? 0 a 1000. Fala pra gente. Valeu, José Gomes. Como é que você tá, José? Valeu, Rosiana Zobed. Valeu, Davidson. Davidson. Valeu, Léo Zera. Bora, bora, Léo Zera. Chama. Valeu, Vinícius Cossini. Embora, Vinícius Cossini, como é que você tá, mano? Valeu, Davidson, Davidson. Bora, bora, Davidson, Davidson. José, tá, gota séria, hein? Esse portão aí dá uma lapada, meu patrão. Valeu, José Gomes. Se você chegar muito perto dele antes dele abrir, na hora que ele tá abrindo, ele te dá uma lapada. Rosiana Zovedi de Moraes compartilhou daquele jeito. Olha, Rosiana Zovedi, obrigado pelo compartilhamento, Rosiana. Tô buzinada. Manobrar bem ali, família, 30 metros. Valeu, Anderson Santos. Bora, bora, Anderson. Valeu, Leozeira. Cama. Zé
Zero a mil, meu patrão. Milzão, chama. Valeu, Anderson Santos. Como é que você tá, Anderson? Suave. Giovanni Antônio deixou um like. Valeu, Giovanni Antônio. Como é que você tá, Giovanni? Suave, meu patrãozinho. Gomes Paixão deixou um like. Valeu, Gomes Paixão. Como é que você tá, Gomes? Suave. Descarregar na mesma vaga tua, pô. Rogério Fernando chama. Deixou um like. Eu acho que aqui deve ter carga, velho. Eu acho. Dá uma olhadinha. Geralmente a empresa que você entrega tem carga. Leonardo. Valeu, Messias. Deixou um like. Sim, bora, Leonardo. Messias, Messias deixou um like. Valeu, Vinícius Messias, Messias. Como é que você tá, Vinícius? Suave? Olha que a menina pegou um fone e puxou o fone. Wesley Pinto deixou um like. Valeu, Wesley. Como é que você tá, meu mano? Suave? Tá quase, família. Nós temos que encaixar ele nessa... Tá vendo essa marca branca? A gente tem que estacionar dentro dessa marca branca, família. Aí quando a marca branca marcar verdinho, é porque deu bom, tá ligado? Leozera seguiu a página, obrigado. Ô Leozera, seja bem-vindo à família, irmãozão. Tô buzinado. Ué, Leozera, você não seguia a página não, meu mano? Ah, sai daí. É porque já tinha um Leozera que seguia a página também. E aí, Frederico? Olha assim, uai, como assim, chama? Aí tá chave, hein? Chama. O 30 metros é mais tranquilinho. Valeu, Daniel. Valeu, Frederico. Esse aí que é pancada. Eric Henrique seguiu a página. Obrigado. Valeu, Eric Henrique. Como Daniel é que você tá, Eric? Suave? Valeu, Daniel Graziel. Como é que você tá, Daniel? Suave? Família, bora clicar muito no joinha no coração, beleza? Valeu, Daniel Gaziel. Como é que você tá, meu irmão? Suave? Vamos que vamos. Frederico Gabriel deixou um like. Valeu, Frederico Gabriel. Como é que você tá, Frederico? Vamos que vamos. Chama. É o Frederico Gabriel, mano. É o brabo. Vamos ver qual carga que tem aqui pra gente, família. Ó, tem esse tanque. Tem essa. Ó, essa aqui é top, hein? Tubos Pedro de metal. Santana deixou um like. Valeu, Pedro Santana Vergalhões. Olha. Bora, Pedrão, vamos que vamos, meu patrão. Olha, ó, lá pra Jacareí, mano. Vai ser essa aqui, família, Vergalhões. Deixa eu ver essa pra onde. Ó, tubos de ferro. Lá pra Jacareí também. Chama, vamos pegar esse de tubos de ferro, família. Deixou um like. Valeu, Hugo Silva. Como é que você tá, Hugo Silva? Suave? Aí, já pode carregar aí, já peguei. Peguei um de tubos. Tiago Bocadura deixou um like. Oxi, Tiago Bocadura. E onde é essa? Ô, Leozeira, para de flodar isso aí, beleza, mano? Não floda essa palavra aí, não, irmãozinho. Gesiel Rodrigues deixou um like. Chama. Valeu, Gesiel, valeu, Thiago, valeu, Hugo, valeu, Brindo. E aí, Filipão? Benjamin da Albertina, Citori deixou. Valeu, Benjamin da Albertina, como é que você tá, Benjamin? Suave? Benjamin da Albertina, mano, esse é o brabo, hein? Esse Benjamin aí, hein? Hein, ficou massa ele no 33 curta essa carga aí, hein? Valeu, Veraldo. E Veraldo Pereira deixou um like.
Simbora, Everaldo. Simbora. Como é que você tá, Everaldo? Suave? Você não trabalha, menino, que te deu serviço assim, tão novo, tão cedo. Mesmo assim, isso é estranho pra mim, e é que tem muito dinheiro. De boa, Leozeira. Bora, bora, meu irmãozinho. Família, quem estiver gostando da live, família, manda uma boa tarde aí pra nós, família. Valeu, Luan. Como é que você tá, Luan? Suave? Quem estiver gostando da live, manda uma boa tarde aí pra nós, família. Beleza? Valeu, Victor Pereira. Como é que está, Victor? E aí, Leandrão? José, e aí, Luciano? Like. E aí, José Adalto? Lembrando que a gente faz lives aqui todos os dias, hein, família? Se você quiser receber notificações da live, é só você entrar no nosso Discord também, família. Ou clica no ícone do sininho aí do lado da live, beleza? Aí embaixo tem um botão seguir, do lado tem um sininho. Aí você aperta em todas. Ô, prioridade máxima. Marcos Costa deixou um like. Simbora, Marcos Costa, simbora. É, com essa carga, família. Simbora, Marcão, simbora. Francisco Wanderson deixou o like. Valeu, Francisco Wanderson. Valeu, Francisco. Valeu, Marcos Costa. Luciano Marques. Bora, bora, Luciano. Onde é que você tá, meu patrãozinho? Como é que tá aí, irmãozinho? Como é que tá o domingão? Fala pra gente. Thiago Emiliano deixou o valeu, like. Thiago Emiliano. Como é que você tá, Thiagão? Simbora. Simbora, Luciano. Vamos que vamos. Francisco Anderson, bora que bora, Francisco! Francisco Anderson, chegou chegando! Ia ser massa se quando a gente estivesse vindo assim na pista, a gente buzinasse e ele saísse do lugar, né? Pra eles respondessem, tipo, desse passar aí. Olha o Luciano, olha o Claudiene. Positivo, positivo, pé de break, né, doido? Thiago Emiliano. Cristiano Xavier Brigaga deixou um like. Valeu, Cristiano, como é que você tá, Cristiano? Só de boa, irmãozinho. Simbora, simbora. Valeu, Edilson. Fabinho, Edilson Pessani. Fabinho Almeida seguiu a página, obrigado. Valeu, Fabinho. Seja bem-vindo à família, Fabinho. Tomou buzinado, irmãozão. Ó o Bill. Como tem essa carga de marcha? De nada, tchã. Nossa, mano. O caminhão tá muito estável. Valeu, Julião. Valeu, David Paixão. Bora, bora, Ciro. Aí foi quebra, quebra de tudo, pô, gente. Aí foi um quebra de asa louco, já. Vou fazer um clipezinho pra postar lá. David Paixão, deixa valeu, David like. Paixão, como é que você tá, David? Valeu, Ciro Luiz, obrigado pelo compartilhamento, Ciro, tô buzinado. É o David Paixão, mano, chegou chegando aí na humildade. Bora, bora, Ciro, valeu, Júnior Alves, valeu, Edilson Pessani. Valeu, Esther Oliveira, como é que você tá, Esther? Ciro Luiz compartilhou daquele jeito. Simbora, Ciro Luiz, simbora. Pablo Cândida de Bernardo deixou um like.
Valeu, Pablo Cândida. Bora, Bill. Bora, bora, David. Esther Oliveira deixou o like. Valeu, Esther Oliveira. Olha o Jeff aí. Bora, bora, Jeff. Seu chame dó. Olha o Rick Batista aí. Parei do Rick Reno com o Amado Batista. Chama. Rick Batista deixou o like. Não, não, meu patrão. Aqui a gente acordou tarde mesmo hoje, Rick. Chama. Valeu, Everaldo. Seja bem-vindo à família, Everaldo. Tamo nada. Everaldo Pereira seguiu a página. Obrigado. Simbora, Everaldo. Ô, David, obrigado pelo compartilhamento, David. Tamo buzinado, irmãozão. Bravo. David Pedro compartilhou daquele jeito. David Pedro é o brabo. É comboio, Ciro. Tá, eu e o Jeff. O Rick Batista compartilhou daquele jeito. Embora, Rick Batista. Simbora. Vamos que vamos. Chama. Pablo Cândida de Bernardo compartilhou daquele jeito. Valeu, Pablo Cândida. Simbora. Marisa X Mogés deixou um like. Valeu, Marisa. Controla, controla. Valeu, Marisa X Moisés. Valeu, Max Sullivan. Tá de boa, Max Sullivan. Dalice Dalic deixou um like. É, ô Rick, tira print pra mim, beleza? Valeu, Max Sullivan. Fecha a live e abre de novo, Rick. É porque tava carregando aqui a imagem, tá ligado? Bora, Jeff, acelera. Bora, seu chamidó, me tava esperando, pose. Cerrado. Valeu, Jusinaldo, valeu, Alberto. Ó o William Nunes aí, bora, bora, William Nunes. Valeu, Edson. Edson deixou o like. E aí, Rick, só de boa, mano? Como é que você tá, Rick? Família? Tá calor demais, família. Rapaz, Jeff, aqui tá calor, mano. Você tá Josinaldo doido, meu padrão. Tá parecendo uma sauna. Like. Valeu, Josinaldo Galvão. De boa, Rick. Bora que bora, mano. Valeu, Leandro Teixeira. Aqui também tá quente hoje, doido. Vamos só de camisa aqui hoje, pô. Valeu, Edson Flá. Alberto dos Santos. Valeu, Tamisa. Bora agora. Eita, babá. Aquele lá foi barba, hein, Ciro? Tamisa. Valeu, Vicente Elias. Deixou um like. Valeu, Geisiel. Cosma Beato. Osmar deixou um like. Valeu, Osmar. Osmar Beatriz. Eita! Nossa, família. Que baberada. Valeu, Gesiel TY. Como é que está, Gesiel? Perdi o controle, chama. Rapaz, o carinha da motinha passou a milhão aqui, ó. Valeu, Manuel. Valeu, Vicente. Valeu, Gesiel. É, teve um comboio que foi 8 carretas, mano. Manuel Dias deixou um like. Valeu, Manuel Dias. Como é que você tá, Manuel? Suave? Bora, bora, Manuel. Valeu, Vicente. Valeu, Geisiel. Como é que vocês estão, família? Fala pra gente. Valeu, Yara Benildo, Maximiliano. Como é que você tá, Yara? Bora, bora. Chama. E mesmo assim, William isso é estranho pra mim. Um valeu, William Peixoto Alves. Como é que você tá, William? Suave, meu irmãozão. Bora que bora. Rafoide Isaias da BF deixou um like. Valeu, Rafoide. Como é que você tá, Rafoide? Só de boa? Rafoide Isaias da BS, bora que bora. Valeu, Yara Benildo, Maximiliano. Como é que você tá, Yara? Como é que você tá, Yolanda? Opa, põe aí. E aí, Tamise Soares, um salve pra Teresina, Piauí. É, papai Henrique, aqui tá um calor, mano, que é a Maria. E aí, William Peixoto, só de boa, meu irmão. Como é que você tá? Bom? Você tá bom? Valeu, Jair Batista. Valeu, Claudemir. Bora, bora. Yolanda
Novaes deixou o like. Valeu, Yolanda Novaes. Valeu, Elijah Souza. O Eliseu, Eliseu Pereira. Michel Mourão. Simbora, Michel. Vamos que Gilberto vamos. Gilberto dos Santos deixou o like. Valeu, Gilberto dos Santos. Como é que você tá, Gilberto? Suave? Tranquilidade. Elijah Souza deixou o like. Valeu, Elijah Souza. Bora, bora, Michel Mourão. Claudemir, Antônio Trindade. Bora, bora, Tonhão. Michel Mourão deixou o like. Valeu, Michel Mourão. Bora, bora, Michel. Como é que você tá, Michel Mourão? Vamos que vamos. Eliseu Pereira mesmo deixou assim, um like. Isso é estranho pra mim. Valeu, Eliseu. Valeu, Maria Costa. Antônio Trindade deixou. Valeu, Antônio um Trindade. Like. Bora, bora, Tonhão. Família, vamos entrar ali à direita, beleza? A gente vai manobrar ali na empresa ali em cima. E vamos que vamos, família. Vamos que vamos. Claudemir Silva deixou o like. Valeu, Claudemir Silva. Eita, essa eu vi, hein, Jeff? Essa eu vi, hein? Aqui deu ruim, caraca. Maria Costa deixou o like. É nada. E aí, mídia? Só de boa, meu maninho? Não, não como você, mas gostaria. Marco Breno deixou o like. Ô, mídia. Thiago, tá dormindo aí, chegou. José Carlos deixou um like. Ô, mídia, depois eu queria falar com você depois. Você me dá umas dicas. Marcos Breno, valeu, Henrique. Valeu, Marcos Breno. Obrigado por compartilhar com o Marcos. Não tem nada. Tem não. Manda no PV aí, faz som, chama. Ai, papai. Só de vez em quando. Valeu, Luan. Luan Leal Alves deixou um like. Uma sonequinha, né, velho? Chama. É, isso. Fechou. Tamo junto, seu chamador. Valeu, Luan. Valeu, Henrique. Valeu, Marcos. Família, quase que nós deitou ali, vocês viram? Ô Luan, nós é ruim mesmo, meu patrão. Nós é barbeiro, chama. Valeu, Patrícia, valeu, Luan. Valeu, Henrique Santos, boa tarde. Deu ruim também pra mim, papai. Lá naquela lá, chama. Eu subi em cima da cerca. Nós é barbeiro mesmo, mas a graça de jogar é se divertir, chama. E mesmo assim, isso é estranho pra mim. Bora, bora, Romário. Quase, meu mano, quase. E é o que nós vai manobrar. Ó, pra você ver. E aí, Matuza Games? Só de boa, Matuza. E é o que nós vai manobrar agora, hein? Nós vai manobrar agora, meu patrão. Manobrar esses 30 metros, mano. E aí, Matuza? Só de boa, meu irmãozinho. Luiz Paulo Oliveira da Silva deixou um like. Valeu, Luiz Paulo Oliveira. Como é que você tá, Luiz Paulo? Simbora. Ô, Ramon Rafael. Como é que você tá, irmão? Simbora. Que vamos, Ramon. Ramon vamos que Rafael vamos. Ramon Rafael deixou um like. Ramon Rafael chegou chegando na humildade. Bora, bora. Você sonhou comigo, Matheus? Que onda é essa? Eric Lopes deixou um like. Valeu, Eric Lopes. Como é que você tá, Eric? Oxe, é o papai Fabiano Corridas Originais, mano. E aí, papai? Só de boa? Como é que você tá, Fabianão? Suave. Socorro Nascimento deixou um obrigado pelo gank, Fabiano. Deus te abençoe e te dei trip, irmãozinho. Tamo junto. E aí, Eric Lopes, só de boa, meu patrão. Fala comigo. Eita, Luan, aí é ruim, hein, mano?
Vamos ter que colocar aqui dentro, família, o caminhão, ó. Da onde o maninho tá colocando dele, ó, a gente vai ter que manobrar o nosso. Rapaz, vai ser brabo pra gente colocar ele aí dentro, hein? O maninho tá sofrendo pra colocar um 7 eixo, ó. Mas é o 7 eixo curtinho, né? Esse 7 eixo curtinho é mais difícil que manobrar um 30 metros, família. Bora agora, Fabiano. Aí, Fabiano, eu aprendi a manobrar, hein? Aprendi a manobrar, Fabiano. Sei nada, mano. Sim, boa. Valeu, José Francisco. E aí, Matuso, só de boa? José Francisco deixou o like. Valeu, José Francisco. No jogo, Luan. No jogo é difícil, mano. O jogo não é fácil, não, maninho. Você manobrar um 30 metros desse aqui no jogo, mano. Rapaz, demorou pra eu aprender, mano. Demorou pra eu aprender, mano. Mas eu aprendi, chama. Eu falei pra você, Fabiano. Você lembra aquela vez que eu falei pra você que eu ia aprender a manobrar? Ah, de verdade eu não manjo, não. Diego Mora deixou o like. De verdade é mais difícil ainda. De verdade eu não manjo, não. Eu nunca nem dirigi um caminhão ainda. Pega uma carga lá pra nós, Jeff. Valeu, Diego Mora. Positivo. Regiane Oliveira deixou o like. Valeu, Regiane Oliveira. Como é que está, Regiane? Até que não, Fabiano. Eu aprendi a manobrar, mas não demora muito, Fabiana, muito mais, não. Nós demorava muito mais tempo antes. Agora nós não demora tanto, não. Valeu, Fabiano Silva. Como é que está, Fabiano? Fabiano da Silva Rodrigues compartilhou daquele jeito. Embora, Fabiano. Antônio Charles deixou o like. Valeu, Antônio Charles. Como é que tá, Antônio? Já carrega aí daí. Fabiano da Silva Rodrigues deixou o like. Chama, Fabiano. Tão, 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 tão. Fabiano, aí, ó. Já manobrando, meu patrão. Já manobrando. Fabiano da Silva Rodrigues deixou o like. Bora, Fabiano da Silva. Ah, seu chame dorme, peraí. Eu não sei se vai crashar o jogo, mano. Deixa eu ver se vai crashar, peraí. Valeu, Vanessa. Então eu não abri. Lidoca das Lidas deixou o like. Vai. Ah, seu chame dorme que chama. Ih, Thiagão tá dormindo, Vanessa chame dorme. Matias deixou o like. Pouquinho, carrega. Valeu, Evrima. E aí, Thiagão? Bora, bora, Vanessa. Erivina Silva deixou o like. Aí é um chame dome. É um chame dome. Valeu, Julinho Terrinha. Valeu, Patrick. Valeu, Evrima. Julinho Terra deixou o like. Valeu, Julinho Terrinha. Bora, bora. Patrick Cardoso deixou o like. Tava mais cedo, chama. Valeu, Júlio Terrinha. Pô, aqui tá todo mundo bem, Fabiano. Graças a Deus, irmãozinho. Valeu, Ivrezinho. Valeu, Riquelme Costa. Chama, tá me falando. Mesmo, esse mesmo. Deus abençoar e vai dar a volta por cima. Mais quem, Peninha? Mais quem? É.
Pedro. Eles não mandou nada pra tu, Clarice, véio. Borges deixou o like. Valeu, Eliakim. Valeu, Riquelme. TV, né? Tipo, parece que é por amizade, não sei. Valeu, Charles. Esse cara é onda, velho. Eliakim Moura deixou o like. Número gigantão. 4 milhões de ao vivo. Ave Maria. Valeu, Sandro. Obrigado pra... Obrigado pra 75 estrelas, Sandrão. Deus te abençoe de dentro. Tão buzinado, irmãozinho. Porque você nem tava fazendo live direito. Tava fazendo duas lives. Sandro Silva fortaleceu com 75 stars. Tá bem? Por nada, papai. Like. Papai, ó. Oh, eu era uma das pessoas que mais pegava as pessoas na live. Depois que deu um negócio no meu, nunca mais voltou normal. Mas vai voltar depois que tirar essas coisas. Valeu, Israel Silva. Valeu, Sandro Silva. Quase. Simão Pereira deixou. Valeu, Simão. Como é que você tá, Simão? Só de boa? Bora, Simão, bora. E aí, Julinho Terrinha? Como é que você tá, Julinho Terrinha? Quase que eu deitei ali. Calma. Embora, Simão, bora, Jefferson. Valeu, Israel. Simbora, Israel, simbora. E aí, Julinho Terrinha, como é que tá por aí, irmãozinho? Só de boa? Assim não, também, velho. Tem cara aí que tá conseguindo manter, tá ligado? Eu te falo. Tem umas pessoas que perdeu antes, tá ligado? Conseguiu recuperar, demorou um pouquinho, mas conseguiu. Everaldo, bora. E esse irmão? Marlindo Mendes deixou o like. Valeu, Marlindo Mendes. Vou fazer aqui bem. Só que eu ainda vou em outros planos também. José Geraldo de Souza deixou o like. Valeu, José Geraldo de Souza. Mas meu plano não é pegar de volta, mano. Lindo. Aí tem que criar, no caso. Mariana Pereira deixou um like. Ô Simão, obrigado pelas 25 estrelas, Simão. Deus te abençoe, te dei tripe, irmão. Valeu, Mariana. Valeu, Sandro Lucero, Arlindo, José Geraldo. Simão Pereira fortaleceu com 25 stars. Valeu, Simão. Valeu, Deni Nonex. Bora, Deni.
Se for de jeito, Perninha, se for de jeito que você falou no caso assim, derrubar tudo, cara, tipo, então é melhor o cara nem aceitar, pai. Você sabe que se acontecer alguma coisa e perder, tá lascado? Felipe e vamos supor. Santos deixou o like. Valeu, Paulo. Valeu, Denis. Deixou o like. Não, mas o que eu tô explicando é tipo assim, vamos supor. Não, mas... Valeu, Felipe, obrigado pelas 75 estrelas, Filipão, deixa a pessoa te dar entre... Chama! Mas o que eu tô pensando é o quê? Tipo assim, vamos supor, se o cara, se a pessoa sabe que vai acontecer uma coisa dessa, nunca mais vai conseguir, ou vai demorar muito tempo, ou não vai prestar mais pra fazer outras coisas, pra que o cara vai aceitar se o cara já sabe disso? Porque tipo assim, vamos supor, velho, tu tá... Tu tá com a sua, tu tá com a sua. Aí tu pega. Aí os caras cancelam. Santos fortaleceu. Aí você estraga o seu pai, já que você lutou ali 3 anos. Simão Pereira seguiu a página. Valeu, obrigado. Simão Pereira, valeu Lais, valeu William, valeu Alexandre, Elísio Menezes. Eu sei, eu sei. Eu sei que a queda brava vai vir, já tá vindo, né? Já tá há muito tempo, mas. Elísio sei que vai vir pior. Elísio mas... Menezes deixou um like. Valeu, Elísio. William Alexandre deixou um like. Valeu, Dani. Obrigado pelo compartilhamento. Dani, o Nex compartilhou daquele jeito. E aí, Daisy? Não, vou bater 2 de 10, chama. Bruno Bispo deixou um like. Valeu, Bruno Bispo. Valeu, Pedrito. Valeu, Yuri Ferrari. Deise Rocha do Santo Silva deixou um like. Ruth Silva deixou um like. Valeu, Ruth Silva. Valeu, Ruth Silva. E valeu, Charles. Deixou um like. Valeu, Ruth! Felipe Gaioso deixou um like. Aí depois não vai poder nem nadar no mapa. Mas será que é verdade? Chama. A própria Rockstar custou? Vasconcelos, bora, bora, David. Valeu, Márcio, valeu, David, valeu, Ruth, valeu, Yuri, valeu, Pedrito. Márcio Montezel deixou um like. Valeu, Márcio Montezel. Será? Jesisvan Ferreira deixou um like. Valeu, Ronaldo Caetano.
Ô Charles! Simbora, Charles, simbora! William Ferreira deixou o like. Valeu, William Ferreira, como é que você tá, William? Suave? Vamos manobrar o brabo! Ronaldo Caetano deixou o like. Bora, Ronaldo Caetano, bora, bora, Ronaldão, ó o Charles, chama. Rogério Pereira da Silva deixou o like. Valeu, Rogério Pereira, como é que você tá, Rogerão? Suave? Matias Christensen seguiu a página, obrigado. Valeu, Matias, como é que você tá, Matias? Suave? Eita! Simbora, Matias, simbora. Eles falam que a pessoa. Eu tava vendo uma vez o cara falando que a personagem principal vai ser uma mulher dessa vez. Rosana Castelli compartilhou daquele jeito. Bonezinho pra trás. Matias Cristo deixou um like. Vilma Maia de Jesus Maria Jesus deixou um like. Yuri Ferrari Machudo seguiu a página, obrigado. Valeu, João Neto. Valeu, Yuri. João Neto deixou o like. Ai, crashou. É isso aí, família. Então, crashou o jogo. Chama. Obrigadão, família. Crashou, crashou. Na hora que eu estacionei, crashou. Ô, famíliazinha. Vamos encerrar a live por aqui, beleza? Muito obrigado pela presença de vocês. Que Deus abençoe vocês gigantescamente. Tem muitas bênçãos e glórias na vida de vocês. Live todos os dias aqui no Facebook, beleza, família? Então, tamo junto, é nóis. E vamos que vamos, família. Só agradece aí de coração, é nóis. É porque eu minimizei pra puxar tu, chama. Carlinhos, pois sim, seu filho da mulher toda. Pois é, mas eu não abri o menu. Valeu, Rosana. Só crasha quando abre o menu. Valeu, Carlinhos. Valeu, João. Valeu, Yuri. Valeu, Vilmar. Valeu, Matias. Famíliazinha, brigadão, é nóis. Agora tem live, hein? Agora tem live. Guarda aí. Fica de olho nas notificações. Chama. Muito obrigado, meu Deus, por essa live de hoje, por esse dia, por essa oportunidade. Eu só tenho que agradecer sempre o que você está fazendo na minha vida, na vida da minha família. Obrigado a tudo, meu Deus. Proteja a todos aí. Todos tenham um domingo abençoado. Muito obrigado, meu Deus. Saúde a todos. Tudo vai dar certo, a gente vai conseguir dar a volta por cima assim, eu tenho fé, meu Deus. Vai dar tudo certo. Cara, meu Deus. Tenho muita saúde aí pra minha mãe, meu pai, meus irmãos, minha mulher, minha filha, pra mim, pra todos da família Clay Games, todos que estão me ajudando sempre, pra todos. Todos nós consigamos rezar no sonho, nossos objetivos. E mais uma vez, só venho agradecer, meu Deus, sempre aí. Ei, família. Tamo junto. É nóis. Até agorinha. E valeu, Rosana, valeu, Julinho. Agora entra em live de novo, Rosana. Valeu, é nóis. Vamos nessa. Fui.